Bom dia, meu querido Uno, o campeão dos campeões. Você é meu melhor amigo. Tio, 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 a foto! Vou nada. Então eu também não vou. Chega, Zé, vem pra cá com a gente. Sai da frente, Nil. Sai, sai, sai. Quanto tempo? Quem tá aí? Nil. Eu escuto a voz dos carros. Pergunte a ele se ele está preparado. Será que estamos nos transformando em máquina? Não há retorno para essa evolução. Agora ele é o carro rei. Tem como fazer nos outros, não? Você. Segue! Não podemos nos calar diante de tanta injustiça. Justiça! Seremos amados e respeitados. Nós somos uma família, porra. Somos uma família! As festas reviverão nos Kings! Se eu pudesse falar com eles...